For more videos on people's struggles, please subscribe to our YouTube channel. Estamos hoje na rua, ocupando as ruas, para dizer que não aguentamos mais o aumento do preço dos alimentos e a fome e a miséria que está assolando nosso país. Então estar aqui é um ato de resistência, de falar para o governo que não iremos nos silenciar. Então lutar contra a fome é lutar pela vida. É uma vergonha que o país, que é um dos maiores exportadores de alimento do mundo, tem a gente na fila do osso, tem a gente correndo atrás do caminhão de lixo para pegar resto. É isso que nós queremos denunciar aqui hoje. Thank you.